Agora preste atenção, você, um recado que está pensando em dar aí uma renovada na sua casa, porque a Todimo está aí com promoção. E hoje não estou sozinho, grande Gustavo da Todimo veio aqui falar para nós. Ó, antes de você falar o bom dia, eu quero preço para brigar mesmo. Bom dia. Obrigado. Bom dia. Tudo bom? Aí sim, Gustavo. Mais uma vez, é bom estar aqui junto com vocês. Joia. Satisfação enorme. E liquida já Todimo. Começou terça-feira, vamos até sábado. Horário especial em sábado vai ser até às 16 horas, vai ser esticadinha. Com muitas promoções. Porcelanato, R$ 74,90. 83 por 83, grandes formatos. Torneira Hidra de cozinha por R$ 124,90. Olha a caixa d'água forte e leve, 1.000 litros, R$ 379,90. Impermeabilizante Veda City, R$ 159,90. E tem mais, com um cartão Todimo, pode fazer até em 15 vezes sem juros. Boa. Menos básico. Aí tá vendo? Ó, e detalhe, hein? Ontem choveu, hoje tem previsão de chuva. Isso. E a Todimo tem ali o estacionamento coberto para você, para facilitar o seu atendimento. Quer preço? Procura a Todimo. Isso. Chega lá, procura o Gustavo. Fala, ó, te vi lá no TVC, você prometeu aquele preço. Vamos brigar lá que a Todimo está no Liquida Já. Isso endereço? Mesmo. Endereço é Avenida Capitão Olinto Mancini, 311. O nosso telefone é 3919-2400. É isso aí. Todimo, gente, ó, essa loja é fantástica. Eu passo lá na frente e fico babando nas coisas. Produtos de primeira qualidade. E como o Gustavo mesmo disse, você pode fazer o cartão ainda parcelar em 15 vezes. Isso aí, mesmo. Tranquilidade. Também pode fazer no carnê também, não tem? Tem boleto também, passando para os análises. Tem o cartão, que não é da Todimo, pode fazer até em 10 vezes sem juros. Olha aí. E outra coisa, o cartão Todimo pode ser até em 36 vezes com a menor taxa do mercado. Facilidade para você, meu amigo ou minha amiga, que está pensando em dar aquele trato na casa, né? Final de ano, a pessoa já começa a querer preparar, passa na Todimo. Gustavão! Show de bola, meu irmão. Obrigado. Obrigado você. Não some não, hein, cara. Claro que não. Tamo junto. Precisando, tamo aí. É isso aí, Gustavo.